We got to steam up, you put the dream up. Big River's calling you, listen to my friend. Follow the great river, that mighty river. There's great adventure found every day. She is a mystery, she's just a waiting there to be explored. Go get your gear, man, we need to hear me. Come on, shout, come on, come on. A ameaça do gelo. Versão brasileira, dublação Guanabara. Que a gente devia ter saído da balsa. Se sair daqui, mete tanto medo na gente. Quem acha que deixar a balsa a pé? Não havia outro jeito de ir pro castelo. Quando chegarmos lá, espero que alguém nos diga onde é que estamos. Vamos voltar para a balsa rápido! Demais. Espero que não tenha ninguém naquele velho castelo.